É isso, Santo Antônio da Pádua. Saiu o sol. Bom, gente, eu já arrumei as coisas que eu comprei, né, de supermercado. Já arrumei em casa. Eu ia deixar a Kathleen arrumar, mas ela começou a reclamar e eu disse, deixa pra lá. Aí eu arrumei tudinho. Eu não gravei pra vocês porque o vídeo ia ficar muito demorado. Eu só fiz as fotos. Então é isso, eu tô aqui na minha sogra e a gente vai almoçar. Agora eu vou almoçar aqui porque ela já tá com o almoço pronto. A Kathleen não quis vir, ela disse que ia preparar só um sanduíche pra ela almoçar. Aí eu vou almoçar aqui, a Sophie já tá aqui, que a gente deixou antes. E daqui, depois do almoço, a gente vai lá pra procissão da Relíquia de Santo Antônio. E eu vou levar vocês pra ver o que é isso, que eu nunca vi na minha vida. Mas eu acho interessante, porque é uma relíquia, é uma coisa que pertenceu ao santo, Santo Antônio. E eu tô ansiosa para saber, porque o Santo Antônio é o padroeiro daqui de Presenzana e eles ganharam de presente uma relíquia do santo. Então vamos lá ver. Primeiro eu vou almoçar. Então daqui a pouco. Ah, aquele ali é o... Como se chama? Caldaia. Aquele lá que esquenta a casa, aquecedor. Essa caixa. Agora tá desligada. Mas essa caixa aí faz calor pra casa todinha e a água quente. Já tá tudo enfeitado. Tem um cachorro ali. Vai chegar aqui, a gente vai ter que colocar um nastro ali. Aqui é a sede da Proteção Civil de Presenzano. A gente tá lá. Valeu. Sim. Sim. Abre o gestão, não te vá. A procissão não. Não vai ter procissão porque tá chovendo muito. Vanno brillante. Tava tutto decorato tão lindo. Da chuva. Mamma, che fate? Mo scegliete. Secondo me quel disco che stava là non è per quella stampante là. No? Secondo me no. E poi a gente trova na internet il drive certo. Ui! Sova! Os cavaleiros di Malta vieram. De onde eles vieram mesmo? Di Malta! Ai, gente! Isso ci fai un bagno! Ui ui ui, no, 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 no! Vem pra cá! Chegou, chegou, chegando. Chegou. Vamos pra igreja. Olha. Ui, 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 o banho.
Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Sant'Antonio, prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Sant'Antonio, prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Sant'Antonio. Evviva Sant'Antonio! Oi gente, eu quero mostrar para vocês, eu não sei se as imagens lá dentro da igreja vieram boas, mas esse daqui é o lenço que eu passei na relíquia de Santo Antônio. É um lenço bento e a relíquia vai ficar aqui presenzando, a relíquia agora é nossa. E é isso, começou a chover de novo, tá fazendo muito, muito, muito frio, eu tô com o dedo duro, duro, duro. E agora ainda, ainda tira um pouquinho, tchau, tira um pouquinho de vento. Muito, muito, muito frio. Eu vou terminar esse vídeo, que agora eu tô indo lá pra casa da minha sogra. Vou pegar a Sofia que tá lá. Desculpa aí a tremedeira, mas porque eu tô morrendo de frio mesmo. Não consigo controlar o tremor nas mãos. Então é isso, gente.
vou acabar o vídeo por aqui. Tchau, tchau. Tchau, Paulo. Tchau. Tchau, tchau, tchau.